O programa Executive Master em Recursos Humanos, lançado pela Universidade Europeia, vai na sua segunda edição. É uma oferta formativa que foi concebida a pensar num público-alvo formado por profissionais que estejam inseridos no mercado de trabalho, quer estejam já na área de recursos humanos, quer estejam em funções gerais e que sintam necessidade de desenvolver competências na área, nesta área específica de recursos humanos. O programa uh, está a ser desenvolvido em regime pós-laboral, precisamente para poder possibilitar a pessoas que estão a trabalhar em organizações que venham à universidade depois de um dia de trabalho, uh, visando a uh, aquisição de competências nesta área. Ele tem um, grande objetivo, tem um grande objetivo, que é partilhar conhecimento sobre as melhores práticas de gestão de recursos humanos. Vários módulos sequenciais tratam temas específicos. Estes temas específicos são tratados através de professores que foram convidados, professores da Universidade Europeia, com um grande currículo académico, mas também pessoas profissionais da área, do mundo do trabalho, talvez dos melhores profissionais que existem em Portugal na área de recursos humanos e que têm uma elevada notoriedade. É, por um lado, possibilitar pessoas que estejam nas organizações venham a adquirir conhecimentos específicos sobre as teorias mais recentes. Que têm sido desenvolvidas, mas também abordar temas que estão hoje na agenda do dia, temas que hoje não podem deixar de estar junto da área de recursos humanos, como, por exemplo, o problema do talento, a identificação e desenvolvimento do de talento, o problema do capital humano, o problema do aging nas organizações e todas as questões ligadas às atitudes e ao comportamento das pessoas em meio organizacional.